Bem, gente, me encontro aqui no aeroporto Carlos Prates, aqui em Belo Horizonte. Hoje a gente vai falar de Mercedes-Benz, a gente vai falar da AMG Performance Tour. Eu estou aqui com o Max Rodrigues, ele que é diretor da Minas Mac, do grupo Bamac, hoje. E eu queria que você situasse, meu telespectador, não só o evento de hoje, mas o grupo Bamac. A origem do grupo Bamac, na realidade, ela vem na época da década de 25. O doutor Clemente de Faria, que fundou o Banco da Lavoura, que depois os dois irmãos, o doutor Gilberto e o doutor Aloysio, transformaram em real, depois eles se separaram. Doutor Aloysio vendeu o real, doutor Gilberto vendeu o Banco Bandeirantes. E o grupo Bamac, ele surgiu nessa oportunidade, fundada pelo saudoso Clemente de Faria, nosso amigo, e era o meu chefe. O grupo Bamac, ele foi fundado em 1974, com uma empresa que comercializava e comercializa até hoje máquinas de construção da marca New Holland. E a Minas Máquinas, que também foi uma empresa, Minas Máquinas Automóveis, que veio nesse bojo, ela pertence ao grupo Bamac e é a concessionária da marca Premium Mercedes-Benz. Então essa é a origem. Então hoje nós estamos lá no grupo Bamac, que compreende comercialização de máquinas de construção, veículos Fiat em Juiz de Fora, Mercedes, veículos prêmios em Belo Horizonte, em Juiz de Fora. Nós temos também o consórcio Minas Máquinas, que é uma empresa também do grupo na área financeira. Temos corretora de seguros, temos empresa de rental de máquinas de construção. E temos também uma empresa na Bamac Holding, que é a empresa de imobiliária. A AMG foi adquirida pela Mercedes-Benz, né? Não é isso, Marcos? Três sócios que preparavam carros Mercedes. Eram autônomos, compravam os carros e preparavam os carros. E eles foram tão competentes nessa preparação que a Mercedes, há muitos anos atrás, comprou essa empresa e botou a tecnologia Mercedes para desenvolver mais ainda essa preparação dos carros de alta performance. Hoje, na linha Mercedes, você tem um mix de produtos muito vasto que agrada a todos os gostos. E você tem na linha AMG os carros de alta performance. E o que a gente pode citar, para vocês entenderem o que é alta performance, são os motores preparados pela Mercedes na Fórmula 1. Tá. Quer dizer, nós estamos... Mais ainda potencializado. Exatamente. Né? Então, a AMG realmente é uma coisa digna de ser visitada, porque você, todo automóvel AMG, é um único mecânico que monta o motor. E ele assina. Tem uma plaquinha e assina o motor. Então, é uma coisa muito personalizada. Então, hoje, quando se pensa em carros de alta performance, a gente liga imediatamente à AMG. Tá. Esse evento teve em Curvelo, não é isso? Me corrija? Isso, o ano passado nós fizemos em Curvelo. Tá. E hoje aqui recebe amigos, clientes, estão vendo os motores já aquecendo ali. Obrigado, parabéns aí. É um prazer. A gente vai conversar aí com o nosso alemão. Né? E vou conversar com o Dani aí e com mais gente que faz e acontece com a nossa Grupo Bamac aqui. Prazer, bom, querido. Prazer muito obrigado, grande. Obrigado, boa noite, obrigado. Bem, estou aqui com o Pierre, que sempre foi meu conselheiro, porque eu sou um consumidor Mercedes-Benz e vivendo e aprendendo qualquer dificuldade eu tenho. E hoje aqui você vai explicar ao meu telespectador o que, que vem a ser essa performance AMG. Situa aqui para o meu telespectador. Exatamente, Paulo. Aquilo que você falou. Linha AMG, carros super potentes da Mercedes-Benz. A linha AMG é os top da Mercedes-Benz, esportivos. Trazemos hoje alguns carros para a pista, inclusive... onde que os clientes convidados vão poder apreciar. São carros que estão disponibilizados para comercialização aí no mercado. Sim, alguns carros são disponibilizados para venda, claro. Tem alguns carros, inclusive a GTR, que é nosso highlight hoje, que vai ser um carro que limitado em questão de produção, são em torno de 275 carros. Acessíveis a quem?
os consumidores já de esportivos mesmo. É um carro em torno de, se posso falar o preço, em torno de 1.200.000. Para o mundo inteiro, o cliente vem na linha, na fábrica, ou na concessionária, melhor dizendo, e vai depois encomendar os carros. Na qual que ele quer, interior. E aí, o que nós vamos ver hoje na pista, em termos de potência, o que é? Nós preparamos uma pista aqui, dentro do aeroporto, onde nós temos disponibilizados 4 carros AMGs, que os clientes vão andar em cada um deles para apreciar. Dá um contexto para a gente, o que significa isso em termos de potência, que é do diferencial de um carro comum da própria Mercedes? Carro AMG já significa que são carros altamente potentes, em questão de, por exemplo, a GTR tem 585 cavalos. É um carro que fez uma das maiores, das mais rápidas voltas no circuito de Nürburgring, na Alemanha. Inclusive a cor dele, a chamada Verde Hell, é uma cor aqui destinada ao florestal lá na região. São 4 carros, todos dentro dessa potência aí? Tem a GTR, a A45, CLA45. Esses são carros que vão para a pista. Ainda aquela lindeza cinza. Aqui, a cinza, a C63 Coupé-S, 510 cavalos. Tá. Tem pilotos específicos? Aí? Temos pilotos da fábrica, que a fábrica participa junto conosco ao evento da AMG, que eles vêm lá para nos ajudar e associar aqui, para poder ter... Para fechar, nada com a Fórmula 1 ou sim? Fórmula 1 tem muita tecnologia aqui embarcada nas linhas AMG. Especificamente da GTE, por exemplo, já vem muita tecnologia da Fórmula 1, sim. Prazer revê-lo aí. Obrigado. A Dani, que é minha, mais do que consultora, nossa super gerente lá, eu queria que você situasse o meu telespectador, que não entende muito de carro, como o Paulinho tem aprendido, apesar da fidelização com a marca, mas o que, que isso pode agregar para o orgulho de quem tem a marca, né? Então, na verdade, esse evento, a AMG Performance Tour, ele é uma maneira que a marca encontrou de proporcionar aos clientes e àqueles que a gente quer convencer a ser clientes, a experimentar a marca. Então, é uma experiência realmente de dirigir o automóvel para conhecer todos os recursos que o automóvel pode oferecer numa pista. Ou seja, às vezes nós temos um carro que no dia a dia você não consegue utilizar todos os recursos que ele possui. E numa pista, nas condições, claro, apropriadas de segurança, o cliente consegue realmente sentir toda a capacidade que um Mercedes tem e que um AMG tem ainda mais, porque é a linha de alta performance da Mercedes. O AMG Performance Tour, ele é um evento que acontece em todo o Brasil, nos concessionários Performance Center, como a Minas Máquinas Automóveis é um concessionário autorizado a comercializar a linha de alta performance da Mercedes. E esse evento, ele é voltado para esse público, na verdade, também conhecer o grupo Bamac como um todo, e todos os negócios que compõem o grupo. Tá? Até por isso que nós temos ali uma máquina New Holland, sustentando que um dos nossos... Que é do grupo Bamac. Exatamente.